Eu jogava top quando o Mylon saiu do time em 2011. <laughs> em 2012? 11? Não lembro o ano. Mas eu era top e eu mudei pra jungle depois. jogava de Udyr top, jogar top. É... E eu mudei pra jungle. Só que com o passar do tempo, eu acho que, eu acho que sim, você jogar lane e você migrar pra jungle vai te ajudar muito. Porque na época eu usava muita coisa que eu aprendi na lane. Só que depois de um tempo eu comecei a aprender a estudar lane, que é muito mais fácil estudar lane do que estudar jungle. Talvez eu acho mais fácil por eu já ter uma noção. Eu acho que o jungler que nunca jogou lane vai tentar ajudar lane vai ter muita dificuldade, tá ligado? É. Eu concordo, mas em partes. Eu acho que não é o fim do mundo se você for jungler e nunca tenha jogado lane. Eu não acho que você vai ficar atrás dos outros junglers por causa disso. Eu acho que você vai ter mais trabalho.